That's right, I heard the story over and over again. Gee, swell to finally meet her other friends. That's right, I heard the story, don't really like how ends. Gee, it's swell to finally meet her. É isso mesmo, ouvi a história repetidamente. Nossa, finalmente, encontra outros amigos. Isso mesmo, ouvi a história, não gostar muito de como termina. Caramba, é bom finalmente conhecê-la.